Já é Mané, toda sexta daquele jeitinho especial, participação da Teodora, né? Que virou uma querida por toda Santa Catarina. Hoje tem uma manezinha fera no futebol, reggae na Casa Amarela e uma live do Bailão. Muito bacana, a gente vai te fazer esse convite. Mancha, conta tudo! Boa tarde, Polito. Um forte abraço para você e para todo mundo que tá curtindo o Balanço Geral nessa sexta-feira que começou diferente, hein? Com chuva na Grande Florianópolis, a gente tava precisando. Quê? Já vim pra... Ai, não! Ô, medonha, já deu um susto aqui no pai! Quem que é esse aqui que tá contigo? Dá um oi pra todo mundo! Oi! Oi, Polito! Oi! Essa é a Pardinha! A Pardinha! Boneca, vocês estão combinando, hein? De rosinhas duas, hein? Manda um abraço pra dona Lídia, que fez essa boneca aqui e presenteou até a Teodora. Até ela deu um beijo! Deu um beijinho? Ah, beijinho. Ó, Polito, a gente aqui é manezada de apartamento. Tá sempre fazendo as atividades durante esse isolamento social dentro de casa. Se anda de bicicleta, joga bola, brinca de pegar, de esconder, tudo. E brinca de boneca. De boneca, tudo dentro do AP. Mas tem uma fera que tá treinando dentro de casa também, mas pra valer. É a Nath, nossa fera do futebol, jogadora do Avaí Mirins e também do Centro Olímpico de Futebol Feminino. Nath, o que você anda aprontando aí durante a quarentena? E eu também vou falar que a Nath quebrou dois vasos e uma TV. Conta pra gente, Nath. Oi, Mancha. Aqui a quarentena tá bem difícil. Eu já quebrei a TV e os dois vasos da minha sala só jogando futebol. Mas ainda bem que um dos treinadores, o coach, tá mandando, o coach, o João, todo mundo lá do Avaí tá mandando bastante treino pra gente fazer em casa. É, treino físico, zigue-zague, treino com bola, fazer agachamento, treinos bem puxados, eu sempre saio pingando depois deles. Mas assim a gente vai levando, né, porque eu preferia bem mais estar treinando no campo, mas por causa dessa pandemia tem que treinar em casa, mas tá bem legal também. Valeu! Valeu, Nath! Valeu, Nath! Valeu. Sucesso! Vamos falar do que agora? Reggae! Reggae! Nossa aldeia canta Marley e a Jamaica é aqui no sul. Reggae na Casa Amarela! Bota a pardinha aqui assim, ó. Sucesso da banda Nós na Aldeia da Grande Florianópolis, composição do grande Daniel Lucena, da banda Expresso, e do Maca Ferreira, do Nós na Aldeia, aqui numa versão Juntos e Isolados. Reggae na Casa Amarela! Quando eu vejo os olhos dela, quando ela chega, bate o vento na janela. O sonho humano com a luz de vela. Reggae na Casa Amarela, pra dançar. Reggae na Casa Amarela, pra dançar. Reggae na Casa Amarela. Valeu, Nós na Aldeia! Você gosta de um bailão? Gosta? Gosta? Pra dançar com o papai? Gosta. Então, galera... E também com a mamãe. E com a mamãe. Galera, se liga então, que no domingo, 14h, vai acontecer a live do Bailão. Com essa gurizada aí, ó. Grupo Fronteiras. Uma banda aí que tem 19 anos de estrada, 5 CDs lançados, 2 clipes. E a ideia dessa live é arrecadar doações que vão ser destinadas ao CEPOM de Florianópolis. Então, se liga no som do Grupo Fronteiras. Quando a noite chegar, vai chorar ao lembrar da minha voz. Tu que dizia coisas que ninguém vai te dizer. Que legal, a gente vai ficando por aqui então, né? Um beijão pra todo mundo. Um beijão pra todo mundo, principalmente pro Polito. E pra todo mundo que tá comendo Balanço Geral. A gente fica zerou? Por aqui, zerou, bom final de semana. E zerou com a Pardinha também, ó. Segunda-feira a gente tá de volta.